muito bom dia. Estamos chegando, iniciando mais um programa Saúde Total aqui pela Rádio Cultura de Curitiba. Estaremos juntos até ao meio-dia, uma hora de programação feita com muito carinho para você. Agora são 11 horas e 1 minuto. Destaque. Muito bem, no programa de hoje vamos falar sobre queimação de estômago, mais conhecido como azia. Por que será, né, que as pessoas comem depois daquela queimação no estômago? Vamos falar um pouco sobre isso, porque isso é uma coisa corriqueira do dia a dia. Muitas pessoas sofrem de azia, que se transforma numa gastrite, numa úlcera e outros problemas mais sérios. Também nós temos uma música especial selecionada, a notícia da medicina também, né, a notícia do dia, quentinha para você. No finalzinho, a reflexão do dia. E você também pode participar ligando no 3015-1800. 3015-1800. Hoje, dia 31 de julho de 2014. A partir de agora até o meio-dia estaremos juntos de você. Lembrando que amanhã tem um dia de comemoração, porque tem uma pessoa muito especial fazendo aniversário. Mas hoje na apresentação do programa Saúde Total, Maurício de Souza e Paulo Feijó. Bom dia, Paulo. Bom dia, Maurício. Bom dia a todos os nossos ouvintes. Muito bom estar aí com você novamente. Obrigado, Paulo. Igualmente, viu? Um dia que você não estava aqui. Então. Só dois. Dois, né? Segunda e... Só dois. Não, ontem foi terça e quarta, né? Mas voltamos aí, Paulo, com toda a força. E hoje nós temos aqui duas pessoas aqui nos visitando também. Vamos ter bolo, então. Vai ter bolo amanhã. Festa, uma festona mesmo, da grande. Tamandaré, então. Lá no Monte... Vai parar amanhã. Monte Santo. Isso, vai parar Tamandaré amanhã. Porque o Geraldo está de aniversário amanhã. Bom dia, Geraldo. Oi, bom dia, Maurício. Bom dia aos ouvintes. Para mim é um prazer estar aqui com vocês. Faz tempo que o Geraldo não aparecia no Saúde Total. Algumas pessoas ouvintes até perguntam: e o Geraldo? Cadê o Geraldo? Sumiu? O que, que anda fazendo, Geraldo? É, nesse horário, a primeira vez que eu venho, né? Primeira vez que eu venho nesse horário aqui. Ah, é? Você nunca participou nesse horário? Outras vezes, né? Aham. E hoje nós estamos aqui para fazer uma experiência, aprender mais com vocês. Ok. Também temos aqui o nosso colega, o Felipe. Tudo bem, Felipe? Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Aqui na Cultura, primeira vez que você participa? Primeira vez. Primeira vez, né? O Felipe, ele participou de qual outra rádio que você esteve com a gente algumas vezes? Na Continental. Foi na Continental, né? Continental. Na Continental você e participou. E o Felipe tem voz de locutor, tu viu? É, pois é. A voz do Felipe. Então, que Deus abençoe os ouvintes que estão ouvindo o programa. É, então, o Felipe, ele é um distribuidor, né? Ele na verdade... É um divulgador de saúde, trabalha há quantos anos já em Curitiba aí, no Brasil? 18 anos por aí. 18 anos divulgando a medicina natural. Então seja bem-vindo, Felipe. Ensinando o povo a fazer tratamento natural. É isso aí. Depois nós vamos conversar um pouquinho mais com o Felipe, daqui um pouco, o Geraldo também. E nós vamos falar do assunto do dia hoje, falando de azia, né, Paulo? Isso. Primeiro, Maurício, um ouvinte me perguntou ontem sobre o óleo de copaíba. Ah, tá. Pra que é bom? É, eu ia falar só sobre ele hoje, né, mas acabei... Temos atrapalho e não deu certo. Mas é porque ela está ouvindo, ela mandei uma mensagem, ela disse, então eu vou ouvir o programa amanhã. Então o óleo de copaíba, a gente sabe que é de uma árvore, né? Uma árvore oca, né? Inclusive da Amazonas, né? O óleo de copaíba é nosso, né? É nosso, porque é do Brasil, né? Desculpa aí interromper, a árvore é oca? É oca. E de lá que sai o óleo? Claro. Então a árvore não precisa ser cortada. Ele tem que ser colocado um trado nela, aí depois escorre o óleo. E interessante que depois tu coloca um pauzinho lá, fecha o buraco de volta, ela cicatriza, no outro ano tu abre outro buraco, né? Ele vai acumulando de novo lá. Isso. Se tu deixar a árvore de um ano para o outro, todos os anos tem óleo de copaíba, né? Depende do tamanho da árvore, dá um litro, dá mais, coisa assim. Então ela é uma árvore oca, a da Amazônia, inclusive é do Brasil, o óleo de copaíba, tá? E ele é um anti-inflamatório excelente, um anticancerígeno, isso é pesquisado já, tá? Uhum. Toda pessoa que tem tendência ou tem familiar, aquele lado hereditário, deve usar o óleo de copaíba para prevenção, né? E quando tiver problema de infecções, qualquer tipo de inflamação, garganta, inclusive teve um ouvinte, quando nós tínhamos programa na Rádio Cartário, eu lembro-me que ela curou as duas filhas dela de 6 anos com óleo de copaíba. Ela disse que não aguentava mais de tanto usar antibióticos, usar remédios químicos e não curar a menina, as duas filhinhas dela. Quando ela ouviu que o óleo de copaíba era bom, ela colocava uma gotinha na boquinha da criança e nunca mais teve problema de garganta, problema de infecções da garganta. Então o óleo de copaíba é exatamente para isso.
Ele é um cicatrizante excelente também, só que a gente não aconselha a usar, por exemplo, nessas feridas varicosas. Como a ferida varicosa é um escape da sujeira que está no organismo, que está saindo por aquela região. Então, se você usar o óleo de copaíba nessa ferida, ele vai cicatrizar logo e vai fechar essa ferida. E não é o correto fazer isso, tá? Quando aquela ferida está purgando, está saindo aquela água, aquele líquido com mau cheiro, inclusive, tem que deixar ele continuar saindo e ir furando internamente, né? Aí a pessoa deve usar o óleo de copaíba interno, tomar ele, no caso, para limpar o sangue e para cicatrizar essa ferida. Então, em cima de ferida, não, de varicose, não se usa óleo de copaíba. Agora, se você teve um corte, por exemplo, um machucado, que você esfolou, cortou, um acidente, aí você pode usar óleo de copaíba, tá? E ele, inclusive, vai evitar inflamação. Ele vai evitar que inflame essa região, tá? Tem bastante outras coisas que eu posso falar do óleo de copaíba em outro dia, tá? Vamos voltar. Mas é um problema só ele, né, Paulo? Daí isso. Eu só estou falando isso porque essa ouvinte está esperando, né, que a gente fale do óleo de copaíba. Ô, Paulo, agora um detalhe, lembrando. A infecção de garganta, por exemplo. Quem tem problema de garganta, é pingar quantas gotinhas? Uma gotinha só. É? Uma, duas gotinhas, adulto, é o suficiente. E tem pessoas que têm, dá náusea se tomar o óleo de copaíba demais. Então, eu recomendo sempre 6 gotas. Para um adulto. Eu já tive pessoas que Paulo, eu tomei 10 gotas e não deu nada. Tem pessoas que tomou 4 gotas e dá náuseas. Então tem que ter, se deu náuseas, diminua. Agora, outra coisa, o óleo de copaíba é excelente para problema de intestino preso também. Ele ajuda a funcionar o intestino. Agora, quem tem dificuldade para tomar o óleo de copaíba, assim como está dizendo, colocado diretamente na boca, tem gente que não suporta. Então, o que fazer? Coloca numa colherzinha de mel, esse óleo de copaíba, ou, se não, um pedacinho de pão, inclusive, porque foi um ouvinte que me ensinou isso, né? Pega um pedacinho de pão, pinga as gotinhas, engole o pão e acabou. Não vai ter dificuldade nenhuma, né? É que nem quem não gosta de alho, né? É, pega um dentinho Felipe de alho e engole, gosta, inteiro, eu. Né? O Felipe não gosta, não sabe que ele não gosta. Depois ele tem uma receita boa ali. O Felipe tem uma gororoba que ele toma aí, depois eu vou falar para ele. Aquilo falar. Ali levanta defunto, viu? Levanta, né? Levanta. Ele toma todo dia esse negócio aí, rapaz. Eu já me falou já. Então, amor, isso é azia. Ontem eu falei até um pouquinho sobre azia, inclusive, que é a chamada pirose, ou azia, no caso, né? Que é o retorno do conteúdo do estômago que flui pelo esôfago, tá? Isso é azia. Então, você comeu alguma coisa, produziu ácido clorídrico demais no estômago, no caso, aí ele vai abrir a válvulazinha, que às vezes ela já não está boa, né? Porque nós temos a válvula cardíaca aqui na saída, na entrada, melhor, na entrada do esfíncter, né, então essa válvula, ela perde a elasticidade e ela passa a abrir, que dá hérnia de hiato, inclusive, ali naquela região. Deu a hérnia de hiato, que é uma ferida, aí ela vai ficar aberta. Aí você come e, infelizmente, aquele ácido volta. Volta. Inclusive, tem pessoas que têm que deitar assim, vários travesseiros para... Ficar meio sentado, né? E isso, à noite, é horrível. A pessoa acorda com a boca assim, terrivelmente amarga. E esse ácido, ele queima de verdade. Você sabe que eles usam esse ácido, inclusive, não sei como fazer, né? Para tirar esse ácido das pessoas, para limpar ferro. É? Se colocar num ferro enferrujado, então, o ácido é terrível, ele, mesmo. Ele limpa totalmente. Então, no nosso estômago, por que ele não queima? Limpar metais nas siderúrgicas é usado. Nossa, esse ácido. Linda. Tá? E por que não queima o estômago? Por que não derrete o estômago? Porque o estômago é preparado para isso. Um revestimento, né? Exatamente. E por que queima o esôfago? Por que dá essa ferida? Porque o esôfago não tem esse revestimento. Esse é o problema. Ô Paulo, aí causa isso aí, vai causar uma esofagite, até um câncer de esôfago, se não cuidar, né? E também problema de garganta. Tem pessoas que têm tanto esse ácido em excesso, ele sobe tanto até a garganta, que a pessoa vive com problema de garganta. Ô Paulo, por isso que é importante, quando começa a azia lá, a pessoa já tem uma maneira de eliminar ela, né? Para não ter uma sequência para dar esses problemas aí, né? Porque depois da azia vem a gastrite, depois da gastrite vem a úlcera, né? Que é um caso, aí depois um câncer. Eu já vi casos de pessoas morrer de
úlcera estourou, matou. Isso. E vi também na perna da minha casa, morreu uma senhora lá, estourou a hernia de hiato. Eu nunca também, tinha visto. Também, aí a pessoa perde o sangue, né? Perde o sangue e a pessoa morre com hemorragia, né? Então, o que fazer, moço? O importante é o que fazer, né? Então, a primeira coisa que a pessoa tem que descobrir, o que está causando tanta acidez estomacal? Porque existe um motivo. Existe um motivo. Se é ansiedade, se é tensão nervosa, se é alimentação errada, a pessoa tem que saber o que fazer, no caso, para esse problema, tá? Então, a hérnia de hiato, tá, é o esfíncter. Exatamente o que você falou, mas você é muito inteligente. Né? É esfíncter mesmo, que é lá a válvulazinha que abre, a válvula cárdia. Por que, que é cárdia? Porque é perto do coração. Uhum. E pilouro é a de baixo, tá? Que é a que fecha. Então o estômago, quando a gente termina de comer, ele fecha essas duas válvulas para ele fazer o peristaltismo, que é mexer, né? O alimento para ele digerir. Para digerir, sabe? E com esse ácido, inclusive, no estômago, tá? Então aí, ó, mas o que, que tem que fazer? Cuidar para melhorar esse pH do ácido estomacal, esse ácido clorido. Agora, aí a pessoa deve evitar fumo, álcool, refrigerantes, mistura, né, doce com salgado, ele aumenta o ácido clorídrico. Ô Paulo, outra coisa é comer em excesso também causa isso aí, excesso, né? Comer em excesso, claro, porque não, aí precisa produzir não mastigar mais. Direito, é isso não também? Não mastigar direito, porque aí precisa... Paulo, outra coisa é comer com pressa também, né? Também. Não, porque eu já notei que se isso já aconteceu comigo, assim, se comer meio rápido, não mastigar direito, tá com pressa. Aí depois dá esse, começa a querer dar azia, isso. Alguma coisa. Em mim deu duas vezes azia, usei a batatinha que acho que você vai falar, isso. Pronto, acabou. Exatamente. Nunca mais deu. E também, mas quando a pessoa faz misturas, né? Ou usa produtos que aumentam o ácido clorídrico também, tá? Então esse tem que ter cuidado, tem que ver o que está aumentando, então. Esse é o grande problema. Tá? Aí, claro, até o suco da alface ajuda nesse problema. João. Agora, claro, aí o que vem aí é a batatinha mesmo, né? Que a gente até eu mencionei ontem a batatinha, inclusive. Que a gente ensina suquinho de batata aí há 50 anos, né? 50 anos não, eu não, né? Mas pessoas já ensinavam 50 anos atrás, né? Que suco da batatinha curava azia, curava úlcera, inclusive, né? Ela neutraliza os ácidos estomacais por causa da solanina que ela contém, né? Então a batatinha, ela nunca caiu da moda, né? Nunca caiu do uso, né? Porque tem coisas assim que a gente ensinava alguns anos atrás que hoje não se ensina mais, né? Por exemplo, antigamente, quando as pessoas tinham úlcera, mandava tomar leite para úlcera. Hoje não toma mais. Hoje os médicos sabem, a gente sabe, que o leite aumenta o ácido clorídrico, tá? Ele aumenta o pH do estômago. Aumentou o pH, é prejudicial. Então, quem tem gastrite, quem tem úlcera, não toma leite, tá? Então caiu e o desuso isso aí. Agora a batatinha não. A batatinha continua sendo ensinada aí há 50 anos já. A batatinha. Tua idade, moço. É mesmo, hein? Quando tu nasceu... Nem também, já... é quase lá. Quando tu nasceu, já se ensinava a batatinha. É, Paulo? Claro. Você já pensou? Não a gente, né, no caso, porque não deu tempo, mas os outros, né, que mais velhos do que a gente, já ensinava o suco da batatinha. E a batatinha tanto pode tirar o suco batido no líquido, ou tirar do ralador, né? No caso, uma xícara, 3 vezes ao dia, pode curar uma úlcera em 30 dias. E a azia acabou na hora, né? Tomou, acabou. Agora, semana passada, inclusive, uma grávida disse, eu mastiguei a batatinha e resolvi o problema em poucos minutos. Foi isso que eu fiz, Paulo, também. Tá. Você pega um pedacinho ali, mastiga, né? Ela dissolve na boca, praticamente. Sobe. Antigamente, eu até ensinava assim, ó. Fala assim, você mastiga e joga o bagacinho fora. Quem nem precisa, sobra o bagaço. Porque ela torna em água 80% e poucos da batata é água. Exatamente. Então você mastiga ali, engoliu aquilo ali, tem poucos minutos, não tem azia. Outra, além dessa aí, maçã com mamão e melão também combate azia. Combate azia também. Tá? Fazer o suco, não deve usar o melão junto com a maçã, mas o mamão e a maçã dá para usar os dois juntos e o melão separadamente, né?
é ótimo também. E outra chá, no caso, a espinheira santa, né? Porque ela neutraliza os ácidos estomacais também, tá? A espinheira santa. O chá da hortelã, além de ter várias outras utilidades, é ótimo para problema de estômago também. E a camomila, né? Camomila. A camomila é muito bom. E sabe como é que a camomila funciona muito bem? Não sei se vocês já leram, já ensinaram. Fazer compressa de camomila no estômago. Ah, isso eu não sabia. No estômago. Faz um chá de camomila e pega aquela camomila molhadinha e coloca no estômago. Olha, é muito legal, bom para combater problemas estomacais, tá? Problemas digestivos, inclusive. Claro que tomado e colocado externamente também funciona muito bem. Então, olha, recapitulando, né, Paulo, que a azia, ela vai, parece que é uma coisa tão simples. Fala azia assim, né? É uma palavrinha tão pequena, mas vai causar refluxo, hérnia de hiato, um câncer de esôfago, né? E pode causar até uma morte, uma úlcera, gastrite também no futuro, né? E hoje, como todas as pessoas, como todos nós comemos, né? Nós nos alimentamos e é o estômago que sempre vai receber a comida, então qualquer um de nós pode acontecer. Pode acontecer. Mesmo então, a gente que cuida da alimentação, pode acontecer de dar azia. Agora, outra coisa que eu já falei aqui no programa e eu já usei é a dolomita. Aquele pozinho branquinho, não é aquele pozinho branquinho. Eu sei. Pozinho branquinho. Aquela, dolomita saudável. Aquele pozinho, tá? Que a polícia leva para preso, não, né? É a dolomita, ela é branquinha também, que nem aquele pozinho, mas é saudável, tá? Não tem problema em usar. É meia colherzinha de cafezinho, meio copo de água, não. É, tomou, eliminou a azia. Ô Paulo, só um detalhe. Me ensina assim a questão da dolomita. Põe o pó lá, mexe, toma ou deixa sentar e depois toma água? Não, ela tem que tomar com pó e tudo. Com pó e tudo. Fica até uma terrinha entre os dentes. Ah, é? Não há problema, né? A argila se faz assim, né? Mexe, deixa baixar e toma. A dolomita se toma ela mesmo, porque ela é rica em cálcio, né? Cálcio e vitamina B, né? Ô Paulo, nós vamos falar sobre a dolomita no programa aí, deixa agendado aí para falar sobre ela também, né? Porque é interessante, né? Poucas pessoas conhecem a dolomita. 11 horas, 18 minutos, 3015-1800 é o telefone para você ligar e participar. Já chegou uma pergunta aqui do Edson, daqui um pouquinho nós vamos dar a resposta aqui do Edson, ok? Então é só você ligar 3015-1800 e participar do programa Saúde Total. Lembrando que no dia 2 agora, sábado, nós temos o encontro do programa Saúde Total com os ouvintes na Davi Carneiro 277. Você não pode perder esse evento de participar conosco ali 9 horas da manhã, duas quadras do Shopping Miller. 3015-1800, vai ligando e vai participando. Te dizer de meu Jesus, foi por teus pecados que ele sofreu. Se a pessoa tem intestino preso, piora, tá? É só isso. Ó, não diga não, pois ele ama você. Jesus, o Senhor, deixou sua glória pra te salvar. Ele estende as mãos com as marcas do amor. Oh, não diga não, pois ele ama você.
Tá bom, valeu. Tá bom.